E ele tá chegando, já vai chegar chegando e cantando bonito aqui no programa. Abre a gaita, gaiteiro. Christian Aguiar. Vambora, Christian. Eita, nós. Hoje temos a participação do Tom Braga. Eita. Ando devagar, porque já tive pressa e leve esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais feliz, quem sabe só leva a certeza de que muito pouco sei ou nada sei. Segura, Thiago. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia, a gente chega, outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Aê, bobão. Ando devagar, porque já tive pressa, era esse sorriso, porque já chorei demais. Ei, como é que você tá, Caboclo? Você tá bom ou não? Opa. Firme.